It was at this moment that he knew. He fucked up. É, ali só foi da bom. Capone, apanha ali. Capone, olha ali, apanha ali as cenas. Já nós, pô. Onde é que está a fogueira? Nós estávamos a ver. Ei, moço, mesmo, que puta de canhão é esse? Olha, isso é uma sniper, mano. Tens mira nisso? Não. Olha, isso só é um balazo no chão. Isto no chão não mexe. Como é que se arrasta, mano? Ah, filho da puta, está aqui o man. Estava. Outro a disparar. Está ali à frente. Agora. Oh, what's up? Ai! Ai! Olha, foi na mano. Testa! Olha os amigos lá! Meio, yeah. Ali um e ali outro. Yeah. Ai! Mira o Santos, não? Não! Tá feito. What? What? Como é que eu me seguro agora? I'm bleeding, you are dying in... Santos, ajuda-me. Ah, mataste-os mesmo, Santos? Matei-os, foi? Oh, Bruno, estás a... Quem matou-me logo, meu? Forra de outros. Estou a dar riba a este gajo. Olha, não estás a ver, bro. Foi pum, poc. Pum, poc. Para ti? Também entrou. Ei. Ai, na turma, quem tá aí, meu? Equipa-te bem, então não mistura as coisas. Olha o gajo, vou. Trás também, deixa por trás também. Veio um à frente. Bem, posso. Olha pra mim. Eu tenho pistola aí. Isso, mete vida, mete vida. Não, não, não tem só, mano. Eu gosto de pôr em pé. Olha essa merda, mas faltam muito. Então, e vocês estão à beira, vai já. Vai buscar o loot. Tá, já está a cair aqui. Olha o gajo ali a subir. A puta fugiu-me. Se tiverem especiais, usem especiais. Pressiona o triângulo. Ah, aqui não dava. Eu vim para casa. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Dei-lhe uma cabeça. Não! Fiquei preso ali naquela perna. Ah, já deu uns quartos. Tiro na cabeça. É, não é muito agradável, mas vai ter que ser! Olha, fiquei bugado. Que tá... Ei, pois foi, estás dentro da parede. Olha, para ser que ganhos. Reza para que foi spray ou não queria? Não vejo. Também não vejo. Quem? Eu vou ver se o fodo. Vou parar. Já está. Ah, já afogaste. Ah, num carro. És tu que estás a disparar? Uhum. Mas estás a ver alguém? Não, não, é à toa. Então não chames, os gajos. Eles podem vir ao cheio. Ó, já estou a bater. Onde consegues marcar? Está marcado. Está morto. Está dando. Quem é que está dando?
Gajo, estava aqui à tua frente, Ah, tu vais aqui para cima. esse eu matei. Também não vou morrer, mano. Estou cheio de comida. Ah, pois, deve estar cheio de porquinhos. Tenho um desses, estou com alguém, Santos? Estou. Disparei no bairro, o bairro não me viu. Surpresa! Eu não tenho nem, ainda não tenho uma arma dessa. Falta 5. Só tenho daquelas. Aí, olha! Será que ainda estão 3? Será que eu arriscava-me transformar e puxava já para os gajos? Peraí, mano, peraí. Eu acho que consigo. Tenho a TJ para ele. Filho da puta. Tá, já com o meu belo. Vai ter que ser. Ah, filha das putas, tá tu, estão os três aqui. Oh, este gajo irá dar aqui. Tu aguenta, tu não queria. Então tenho mais comida. Então já foste. Direita. Isso. Assim já foste. Nunca podes transformar de descoberto. É, segundos. Podemos ter ganho isto. Perdemos um soldado. Olha aqui os manos à frente. Olá, não. Já marquei. Tá na cena, tá no, na trincheira. Ah, tá aqui, tá bom. Atrás. Lá foi. Eu sei. Meti o down. Vê se ele tem balas da M4A1. Não. Não tinha, não. Olha o outro, na trincheira. Em cima, em baixo, em cima. Em baixo, não, em cima. Baixo? E na trincheira, filho? Deixa eu ver ah, se... muito bom. Tu vais lá em cima, caralho. Ah, parece que... Se a vez para dar revive é fodido. Tinha. Tá aqui outro a abrir, está aqui um A mais à frente. Já acertei. Matei-o. Bem? Está outro a disparar. Matei outro para o fundo. Boa, então. Eu tenho que ir aqui, não tenho munição. Creio, olha para trás. Olha quem chegou. Ei. Jetpack. Tu me assustaste, caralho. As costas. Ei, deixa eu vir o pai para trás. Estou por cima de ti, não queria. Tens mira? Alguma mira a mais? Mais. Ah, está ali outra, tchê. Vou esperar para já, mim. Já levou o tiro também. Matei-o. Ou melhor, deixei-o dar. Tal, acertei num. Está aqui um down. O outro vai ajudá-lo. Tal, matei. Estou aqui deste lado, não queria. O gajo está a tentar dar ribeiro. Deu? Deu. Caralho. Estou down outra vez. O outro também está a levar a tiro. Atrás da pedra. Ui, está aqui uma mancha. Está aqui um man na minha frente. Oh, mas está aqui o gajo.
Aonde? Atrás sim? Sim, na casa, está tá à beira do meu loot. Está a partir a minha cena, está a partir a minha cena. Já apareceu uma mancha vermelha à minha frente, mas se não vou tiro, mas com aquela arma mesmo fodido. Vai dentro da casa. Já, falta só um. Calma, só falta esse. Estou na câmara do gajo a ver se o vejo. Por isso tem calma, tu não. Está no seu cão. Está a tirar granadas, cuidado que acertou. Cuidado quando diz aí. Ah, ganhamos. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá aí, tá aí. E morreste. Muito trágico, muito trágico. Tá pegando só o meu corpo. Tem só em cima de tudo, em cima de tudo. Marco. E tu uns três. Não. O ator está a fazer o afegão, precisa estar com a esquerda. O que é que falta? Já apanharam o carro. Foda-se, este frigorífico não deu nada. Mas já vinhas. Mano, já vinha-me atropelar. Já? Qual? O que está a conduzir o é o Ébil. Pode ser que corra mal. Mano, já está atrás de mim. Que? Entrou com o carro para casa adentro. Olha, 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 olha. Eu tenho aqui um carro. Quem é o Evil? É, ele quer mesmo atropelar. E agora veio para trás, velho. Vem ele, ó, que caralho. Gasta azar, azar, agora vai atropelar o amigo. Não, não. Vou atropelar ele. Ui. Está aqui gente. Já ouvi. Consegue matá-lo? Anda que já comeste na testa. Não queres mais nada? Peraí, estou a apagar o cigarro. Não, não se vai ser ninguém, eu não tenho tudo. Olha, não era level. Olha, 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 que agora eu fudeu já. Olha aí, só. Olha. O cara já está pulando. Ele já nos viu. Já está? Eu também.